tu Paz do Senhor Jesus a toda a amada audiência do programa Missões Heróis da Fé. Que alegria! Está chegando o grande dia da 26ª Conferência Internacional de Missões Heróis da Fé. E aqui conosco hoje, missionários que estão chegando, que já chegaram, hoje chegaram esses dois guerreiros. Aleluia! Paz do Senhor Missionário Leonardo Avalos, Paz do Senhor Irmã Ivoneide, Deus bendiga, Paz do Senhor Irmão Fábio, Paz do Senhor Irmã Ivoneide, Que alegria ter os irmãos conosco aqui desde a Argentina, mas esta programação é em português, não é em espanhol. Hablo, <laughs> hablo um português então. então. nós vamos falar. Glória a Deus. <laughs> Programa este que é da Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé, cumprindo mais um ano de vida no dia 4 de dezembro. Que maravilha! Em fiel obediência ao ID de Jesus ir até os confins da terra, anunciar o evangelho a toda criatura. E você que ainda não compartilhou essa programação, compartilhe. Deus tem grandes coisas para as nossas vidas nesta tarde e despertamento da obra missionária. Que bênção, né, pastor? Pastor Beleza. missioneiros. Uh, muitos irmãos já estão conosco. O irmão Michel Padilha, ele está conosco também e está nos ajudando desde manhã bem cedinho. Ele tem está... um microfone aí dando. Tz, tz. É. Acho que quem sabe eu teu é que telefone e microfone eles não têm um bom relacionamento aqui. Não, mas um dia olha só vocês tão, estão notando aí a nova mesa. Pode, por aqui é pois nova é, é, né? Quem relação... sabe daqui uns dias a gente ganha novos microfones, né, Ivoneide? Bah, muito boa essa mesa. Olha, ficou excelente. Quem está acostumado a assistir os programas, o que, que é. vocês acharam da mesa? O que, que acharam da mesa, né? Apesar de, de ver só quem está à volta da mesa aqui e a distribuição. Mas ficou maravilhoso. Ficou melhor, né? Ficou muito melhor. Coisa boa ter os missionários conosco, né? Verdade, é. verdade. O, nosso pro, o programa Heróis da Fé a gente fica só falando dos missionários. Agora, os missionários podem falar. Que lindo isso. É verdade. Ah, Já é. conheceu a Tainê? Famo, sim, sim. Famosa. Famosa Tainê. Misericórdia. Ah, o sujeito oculto do programa Heróis da Fé. <laughs> é, é que só é. se ouve a voz, é muito espiritual. A voz é se <laughs> ouve. E aí, meus amados irmãos, cansados? Quantas horas de viagem? Umas oito, né? Oito, nove de horas de viagem. Nada, oito da, dali de São Borja até é, aqui, da né? Da Vocês estão vindo lá do outro lado, lá do. O, o irmão que está em Poçadas, é, né? Estamos na capital de Missões, né? Poçadas. Uhum. Uh, o pastor Fábio aqui eu acho que é o que menos aparece, né? Missionário Sim. Leonardo. Ele deve ficar é... escondidinho lá na caverna, né? Isso. Então. Fale um pouquinho do senhor, então, missionário Fábio. Da minha do pessoa? Do trabalho lá, como é que está sendo feito, como é que é a região de Poçadas. E vamos dividir aqui para a gente conhecer um pouquinho como é que Aleluia. é lá no campo Glória missionário. É maravilhoso, né? Estarmos fazendo a obra de Deus, trabalhando no reino de Deus. Sabemos que o evangelho é para todas as nações e para todas as pessoas. Para todo ser humano, em outras palavras, como ele disse em São Marcos 16,15, e de pregar o Evangelho a toda criatura. E ali é uma dessas partes que nós temos que pregar o Evangelho e cada lugar tem a sua maneira. Como eu já venho há 16 anos pregando o Evangelho na Argentina, e já tenho vivido em várias províncias, vários estados, né, como diz aqui, e cada lugar é uma experiência nova. Uhum. E agora passamos por um momento muito difícil. Na Argentina, nessa região ali, e toda a Argentina, na verdade, com o tema da pandemia. Então, foram dois anos de atraso. Sim. Até eu lembro que um dia chegou meu filho, Maicon. Deus está falando muito com ele por sonho, por visão, por revelação, sempre está uhum. orando, às vezes Olha, passa a madrugada, às vezes orando. E aí ele disse para mim, pai, não sei o que eu vi, vi a igreja seca, sem ninguém dentro. Eu digo, Sério? O que será que pode ser? Daí a pouco saiu, a, a, que foi ordenado pelo presidente que fechassem todas as igrejas, né? E não podia ter culto. Mim, né? Aí a gente entendeu o que, que Deus falou por visão, né? Por revelação. Depois Deus também mostrou em visão quando ia ser aberto. Uhum. Então, a recém, agora estamos dando os primeiros passos, depois da pandemia, ainda existem algumas restrições. Alguns lugares ainda estão usando máscara ali, né? Sim. E nos mercados, alguns mercados já não para entrar, tem certos lugares que não entra ainda sem máscara, mas praticamente estamos livre da máscara, e, se sentimos como um pássaro fora da gaiola, <laughs> né? E agora com toda a liberdade, né? Para uhum. para trabalhar de novo. E eu acho que nós temos que aproveitar a oportunidade que Deus está dando. Vemos tudo que está passando no mundo, né? Entre os países, entre Ucrânia e Rússia, tudo que as potências, né? Se, se ameaçando então nós sabemos que estamos vivendo o tempo do fim é um momento de aproveitar depois que nós ficamos dois anos praticamente presos uhum. né, ali no, ali na Argentina mesmo muita gente foi presa né, muita gente foi presa para o tema de, de sair muito longe o mercado tinha que ir o mais pertinho. Podia ir na farmácia, podia ir no mercado, mas Sim. não podia andar assim passeando, né? Livremente. E aí a pessoa era multada, né? E o presidente avisou, foram muitos carros, foram presos. Uhum. Muitas pessoas, né, iam ter que enfrentar agora um, um julgamento, né? Vão ter que enfrentar, já que eles já estão enfrentando, né? Um julgamento pela desobediência ao de presidente. Por ter saído de carro. É, por ter saído de carro, por ter Sim. saído... Eu lembro que um dia um rapaz veio na frente da igreja e a polícia abordou ele na frente da igreja. Meu Deus! É, abordou ele, então ele disse não, vim aqui falar com o pastor, eu vim aqui né para para trazer uma contribuição ele, até no momento ele traz uma contribuição, <laughs> né? E, e a polícia ficou olhando para mim justamente eu uhum. abri a porta e eu, eu vi aquela situação ali uhum. e a polícia ficou olhando para a minha pessoa, né? Olhando e liberaram ele, deixaram uhum. ele livre. E daí ele me falou, não, eu falei para a polícia que eu vim trazer uma contribuição aqui na igreja. Porque não se podia andar, entende? Era Sim. complicado mesmo. E o tema da obra, eu glorifico a Deus, porque sempre a gente está vendo Deus operar, porque a obra é Dele, né? Com nós certeza. somos cooperadores, como ele diz no capítulo 3 do livro de Coríntios, que somos cooperador do Senhor, uhum. e que o Senhor é que faz a obra... Sim. e ali a gente tem visto Deus trabalhando Deus fazendo a obra libertando né agora mesmo antes de eu sair eu vi ali uma obra diabólica tremenda né? uma família sofrendo ali um, uma transmissão espiritual de pai para filho, né o, o pai estava com problema de, de epilepsia e todos os filhos filhos policial tristeza, atacando né? os filhos a mesma o mesmo problema né então trazeram ali para nós orar antes de, antes de eu vim para cá isso é manifestação de um demônio terrível ali sabe? um demônio muito forte uhum. né mas Deus ali como disse Jesus em capítulo 16 17 do livro de São Marcos aquele que crê em meu nome expulsará os demônios e ali aquele demônio saiu também ele disse em Marcos 9.1, um ele poder e autoridade sobre todos os demônios eu vejo muita falta de compreensão nisso porque nos tempos que nós estamos vivendo, muita gente, né? Ah, não, esse demônio aqui é o demônio da quimbanda, depois da meia-noite. Esse demônio aqui é uhum. muito forte, ele chega quebrando e tem demônios terríveis. Vê que até a Bíblia mesmo diz ali, uhum. né? que é, Falando que aí caça demônio que não só, só sai com jejum e oração. Isso é uma grande verdade. Só que Jesus disse em São Marcos, é, São Lucas, melhor, capítulo 9, segundo ele disse: Os dou poder. Autoridade sobre todos os demônios. Aleluia. E o que a gente vê muito hoje com tudo que está acontecendo por meio da internet, por todos os meios, a gente está vendo muitas é pessoas com problema espiritual. Pessoas endemoniadas, pessoas necessitando de libertação oprimida, pessoas chorando, pessoas que não querem sair, não querem se banhar, não querem sair da, do quarto. Até pessoas, evangélicas tristemente, é se triste. matando por hum. causa da opressão, né? Eu vi um caso ali na Argentina de um era diácono, era diácono. Meu Deus. E então ele se deixou da mulher, a mulher deixou dele, entrou numa depressão. Ele não era da nossa igreja, era da outra igreja. Uhum. Entrou numa depressão e ficou um mês na casa do pai dele, se matou. Era diácono e profetizava. É. Então até pessoas que às vezes estiveram na vontade de Deus, como deviam estar, mas não vigiaram, entraram numa depressão e foi destruída. É uma coisa assim que até choca, sabe? Até eu fiquei surpreendido quando eu vi isso. É o que o diabo pode fazer, como ele disse no capítulo, é, capítulo 12, versículo 9 do livro de Apocalipse, foi Jesus que disse, não? A palavra diz ali que o diabo engana o mundo. Não está dizendo que engana a Argentina, uhum. que engana o Brasil, que engana... Mas engana o mundo. Em capítulo 20 de Apocalipse, ele disse no versículo... Dez, que é o sedutor que os enganava então Satanás chega até a tomar um crente que foi diácono uhum. e leva ele a ser matar que primeiro toca na família dele né? toca no núcleo familiar então toca num ponto fraco certamente que ele tinha ali e levou o homem a ser matar com um lençol enforcado então o que que a Bíblia diz a Bíblia diz em, em Efésios não dei lugar ao diabo, diabo. Então o homem não vigiou e deu lugar ao diabo. Sim. Como pode uma pessoa usada por Deus chegar a se matar? Para ver o poder de engano de sedução e de convencimento. Como diz no capítulo 10, versículo 38 do livro de Atos, que Jesus veio para libertar as pessoas que estão oprimidas por Satanás. Em capítulo 3, 8, ele diz de 1 João que ele veio para desfazer as obras do diabo. Glória a, Deus. Glória a Deus e é verdade, missionário, e nós vemos esse espírito atuando no mundo, né? E a Bíblia já diz que nos últimos dias, a assim se possível, até os escolhidos seriam enganados, mas que Deus guarde a sua igreja e, e lá em Salse, como é que é? lá em Salse é da mesma forma, né? A, a mesma ação do inimigo, a mesma ação do diabo, ela é geral. Semana passada, irmã Evonede, e nós estávamos justo fazendo uma viagem missionária para um congresso. E duas da madrugada do, do domingo, para de, de sábado para domingo, uhum. um homem me liga. Né, ele trabalha na, na construção, uhum. ou seja. Aqui seria. Construção civil. É, mas ele trabalha quem promove, quem quem prove. Ah, ele na verdade ele é o que vende o isso, corretor. Isso, alguém dali uhum. e estes homens cada vez que eu chegava lá no mês passado ele se se manifestava no, no trabalho dele e aí no trabalho tem um irmão nosso que ele trabalha ali então uhum. diz que quando eu chegava ele chamava o irmão nosso e, e começava a falar para ele coisas do, uhum. do diabo, assim, né? Que ia me matar, que eu não ele não podia me ver quando eu entrava uhum. ali para comprar, para co coisa para a igreja. E eu disse para o meu irmão: vamos entrar na oração, jejum, porque não sabemos, né? Está escrito, Sim, uhum. né? Que tem gênero que não sai se não é com oração e jejum, vamos uhum. orar. E aí começamos a orar, e, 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 o que o pastor Fábio fala é geral, isso aí, a gente começou a orar. Ele começou a ficar atormentado no trabalho e aí nesse domingo passado me ligou este irmão me disse o fulano que, que tanto queria te matar ele precisa falar contigo mas tem que ser agora porque ele está por se enforcar Milano. duas da madrugada esposo com filhos uhum. pai de família né é uma ação Sobre é, uma influência, é, é né? terrível Ficapólica. do diabo né daí nós ficamos das duas da madrugada até às cinco da manhã orando por ele por telefone porque eu não estava junto nesse Sim. de madrugada ali e oramos oramos e repreendimos né toda a ação do diabo uhum. contra a vida dele e Deus libertou ele Sim. conto porque o irmão me testificou depois que uhum. ele apareceu na segunda-feira lá vivo então claro. o primeiro testemunho é que ele Sim. estava vivo né claro. e daí eu cheguei lá na quarta-feira na terça-feira e conversei com ele... E ele aceitou a oração... Uhum. Ele aceitou a visita... Mas são pessoas assim... Arraigadas... Né? E nas obras contrárias... Dando lugar ao diabo... Né? Então nós vemos essa ação... Realmente... Agindo... Creio que a nível mundial... Né? Porque... Sim. O mesmo espírito do diabo... Hoje ele sabe que fica pouco tempo... Diz a palavra de Deus... Uhum. Estamos nas últimas... Horas da igreja... E nós como missionário Eu... Me coloco em primeiro lugar que nós precisamos cada dia né, nos dispor para ganhar almas né? é estar aí na na, na disposição deles, né, porque é o, o diabo está atacando né? e como muitos outros testemunhos né, para os ouvintes que estão ouvindo que sempre estão nessa programação creiam que a obra missionária está sendo feita com muita guerra, com muita luta mas Deus está agindo Deus está nos ajudando a unção de Deus, a graça de Deus e também por muitos irmãos que estão orando pela obra missionária em tantos outros países, né? Como hoje não estou com a nós da Argentina, a gente fala mais é, é do nosso campo de trabalho, né? Uhum, com certeza. E Deus agindo, irmã de Deus fazendo coisas uhum. extraordinárias lá, né? Glória a Deus. Esse sal fizemos evangelismo né? na rua, caça por caça, loja por loja. E nós estamos vendo que aí uma sede de Deus, mas também tem uma oposição muito grande. As pessoas não querem chegar para a igreja, não querem ir para a fonte, né? É verdade. É como é verdade. o cego, né? Que Jesus diz assim, ó, oh, o milagre já está feito. Jesus untou lodo nos olhos dele, uhum. mas tu tem que ir até a fonte, ver uhum. até o estanque silhuete. E vemos essa barreira hoje, né? Uhum. Das pessoas... A pandemia, a transição da pandemia fez isso, de que as pessoas hoje não queiram ir até a fonte. Exato. Né? E o milagre já está, mas nós precisamos congregar, nós precisamos ir para a igreja. E aí Deus termina muitas vezes a obra né, que ele começa. Né? Com certeza. E o irmão estava falando ali, então a gente realmente vê uma ação muito forte. O missionário Ramesh esteve aqui semana passada e ele também estava falando lá na Índia. Claro que a gente sabe que cada região tem os seus dominadores. E que o, o homem, a ser esposa dele, era endemoniada, né? uh, estava possuído. E ele olhou para ele e disse: Tu tens o Espírito Santo. Porque hoje é o que faz a diferença na é, vida do missionário. Né? É a unção de Deus. É a unção de Deus. que Jesus disse: isso aí, vos dei poder e autoridade. Só que para ter essa autoridade, para ter esse poder, tem que se sujeitar a Deus. Tem que pagar um preço. Tem que pagar um preço. Né? Né? Lucas 9, 23. Jesus disse a todos: Que quer virem em de mim. Negue-se a si mesmo, eu preço. Jesus disse, né? Ali nas, nas, nas cinco virgens, eu estava justo essa semana pregando no curso de doutrina. Jesus disse que elas tinham que ir comprar, tinha um preço, tinha um valor. Uhum. Né, e hoje nós vemos, em Maivoné tantos obreiros, quanto as pessoas hoje, que tem, né? Uh, não sei como se chama aqui, a. Uh, uh, tija, a, a chingela, não sei Sim, como é a é, basília, é a basília, é a basília. Né? Uhum. mas não tem nada a comprar, né não tem o um aceite não tem unção de Deus, não tem o um espírito de Deus, e, e a bíblia diz que nos posteros tempos haveria homens amadores de si mesmo sem o espírito é exatamente o que a gente está vivendo hoje né? sem uhum. o espírito, uhum. e não adianta o esposo vai vir Jesus está vindo uhum. e diz a bíblia que tem uma diferença quem comprou aceite, a Bíblia é específica. Ela disse, elas pegaram aceite junto com as suas vasilhas. Né? Uhum. E as outras, as, as loucas, elas pegaram a vasilha primeiro, se preocuparam pelo externo. Sim. Né? Não, eu tenho que mostrar alguma coisa de mim. Mas Jesus estava dizendo: tem que ter primeiro o preço, é. que o aceite. O aceite é um valor que a gente tem que colocar um uhum. esforço. E nós vemos hoje a última hora da igreja que o preço é muito caro. É né? Então, é, por haver se multiplicado a maldade, o amor de muitos. Esfriariam. Né? E é uma realidade, né? É uma realidade. Mas nós estamos na fileira dos que estamos batalhando, né? Com certeza. Pagando o preço, né, irmã uh, Depois nós voltamos aqui a conversar um pouquinho mais. Uh, nós queremos ouvir a chamada. Do nosso, da nossa conferência. Atenção para este anúncio! E vem aí! 26 sexta Conferência Internacional de Missões Heróis da Fé, dias 26 e 27 de novembro, no Vale da Oração, na cidade de Viamão, mais informações. 051 3227 7996. Vai! Organize a sua caravana e venha participar junto conosco. Paz do Senhor Jesus, meus irmãos. Sou o um missionário João César, do país de Portugal. Já estou em Porto Alegre para participar de mais uma conferência de missões a 26ª Conferência Internacional de Missões Heróis da Fé. Será nos dias 26 e 27, ali no Vale da Oração, em Viamão. Nós convidamos a todos vocês para estarem conosco. Deus vos abençoe, estamos lhe esperando para esta festa espiritual. Glória a Deus! Então, é o convite do pastor João César, convite do... Pastor, vai ser bênção de Deus esses dois dias. Nós temos aí quatro minutinhos e queremos falar um pouquinho de conferência. Então, uh, os irmãos, acredito que na segunda-feira vão estar por aí ainda. Vamos aproveitar eles para estarem aqui mais uma vez. Não sei se já tem uma programação de retorno. Segunda-feira. Mas à é noite, né? Creio que sim. É, então, durante o dia vai dar. Então, a gente tem aí, quem sabe a gente aproveita um pouquinho mais. Vamos ver porque é tanta coisa boa para conversar em tão pouco tempo, né? ainda Exato. mais com dois grandes homens de Deus, dois heróis da fé aqui, né? que é tão é, é difícil às vezes. nós ficamos catando missionário para participar é. e nós sabemos das atividades que são intensas lá no campo, como nós aqui temos essa correria di diária, né? Então sabemos que entendemos os irmãos também. E daqui a pouco terminamos a programação e vamos correndo lá para o vale da oração, preparar tudo, para deixar bonito, para receber o povo amanhã que estará lá adorando. A Deus. Irmão a Leonardo, quanto tempo tu estás no Heróis da Fé? Um, é um Heróis da Fé? É, faz é, sete anos para oito, agora. Oficialmente, Oficialmente hein, né? Né? Porque já estava ali. Oficialmente, mas faz é. 15 anos. É que nem eu, então, 15 anos aí, mas agora ah, já são 20 e poucos anos. E, e o senhor está quanto tempo? É 16 anos. 16, 16 anos. anos que estamos na Argentina, é, na restauração, na igreja de restauração. desde que tinha três meses. Olha que bem. 2004. E Glória a Deus. Dois anos servindo a Deus aqui como obreiro no Brasil e depois 16 anos no exterior, na Argentina. Olha aí, heróis da fé, Aleluia. então, lá no campo missionário. E eu gostaria que vocês deixassem um convite tão especial para todos Amém. que estão ouvindo a programação estarem conosco amanhã e domingo. Glória a Deus. Então, nós convidamos a todos, né? Nós cremos que Deus vai fazer, vai realizar muitos milagres nesta conferência e também conscientizar, avivar o teu coração para a obra missionária, né? Ir ou contribuir. Que faz parte do grande projeto dos heróis da fé. É, eu digo a todos os nossos ouvintes, a todos que estão escutando esse programa, que são assíduos, que são ouvinte assíduos, que faça aquilo que Jesus disse: Vinde a mim, vós que estáis cansados e oprimidos, e eu os aliviarei. Então faça isso que Deus nos falou no livro de Mateus, capítulo 11, se não me falo a memória, né, versículo 28 ao 30. Então, não tem uma palavra melhor que essa. O Verdade. próprio Senhor Jesus disse: Está cansado? Está pesado farto? Vem, vem, vem até mim, que eu vou te aliviar. Eu vou descansar a tua alma. Eu tenho vida eterna para ti. Como ele disse em João 10, 10, que ele tem vida e vida com abundância. Capítulo 14, versículo 6 do livro de São João: Ele disse: Eu sou. O caminho, a verdade e a vida. Tu queres a vida verdadeira? Glória a Deus. Tu queres o verdadeiro caminho, o mundo de tanta mentira? Tu queres a verdade? Ele é Jesus. Aleluia. Uh, sabe quem está conosco aqui na programação? irmã Verenite. Ela, é ela é bem mãe do, do missionário Leonardo. Irmã Verenite, paz do Senhor, irmã. Convida a irmã Verenite para estar ah, lá. Eu sim, acredito ela que ela vai. Ela não pode faltar, ir. né? Irmã Verenite, esperamos ela a irmã fazia lá. fazia uns bolão grandão, assim, antes, quando a gente, a gente era criancinha, né? Tinha 10 uhum. anos. A gente ia lá fazer a obra lá. Ela nos recebia muito bem, irmã Verenite. Muito, muito querida. Pois irmã. é, Aí eles terminaram, cumprir o tempo deles lá. Anos depois, Anos eu acho que depois. nem imaginava nem nunca. na cabeça da Irmã Verenite e do Saudoso ao seu perfeito missionário e, e nem passava pela cabeça Não. deles. Eu acho que nem pela tua que um dia tu seria missionário lá em Salsa também, né? Eu nunca. <laughs> e essas coisas que Deus faz. Então tá, todos amados irmãos que estavam na audiência aqui que participaram conosco. Esperamos, aguardamos você lá. Amanhã, Compartilhe amor. o convite com todos. E Deus abençoe. Fiquem na paz do Senhor Jesus até amanhã. Vale da oração. Glória, Glória a Deus. A Deus. Amém.